Estamos ao vivo, estamos online. Fala, meu querido diretor. Yeah, estamos yeah. começando mais uma temporada de Sexta-feira da Maldade no Pro Militares. Uhul. Aqui é só tiro de sniper, tá? Eu, Marcelo Lamerão, serei o professor de história de vocês ao longo desse lindíssimo ano. É aqui. E a gente está começando aqui com uma introdução. Vamos introduzir a vocês um pouco da dinâmica que irá funcionar o Pro Militares, tá? Mas antes de qualquer coisa, diretor, tem alguma promoção, algum plano especial aí? Se tiver, bota aí pessoal assinar, porque tá valendo. Tô que, tamo aqui. Tem, tem uma novidade aqui só para pessoal. Saber que a partir do dia 10 de fevereiro as aulas de 6 e meia e 8 e meia vão ser exclusivas para exclusivos para os assinantes, Isso! Ah, menor, como assim? Por exemplo, ano passado, para quem já conhece a gente há mais tempo, eram quatro tempos, quatro lives no YouTube. Esse ano terá terão duas lives no YouTube e as outras duas serão exclusivas para quem é assinante. E para isso a gente está ofertando né, belos pacotes promocionais para vocês aí poderem continuar assistindo todas essas aulas. Aí, por exemplo, se a minha aula cair nesse horário fechado, vai estar tá fechado para os assinantes. Se a aula do Leozão, um, que tem dois tempos na sexta-feira, uma delas está fechada, a outra tá, vai estar tá aberta para vocês. Você quer ter o conteúdo inteiro, assiste aqui. Então é recomendável você assistir sempre. E qual é a dinâmica que vai funcionar, por exemplo? Cara, o, a história, primeiro, vai começar nesse ano ao vivo, com um tempo, toda semana, trabalhando apenas a história do Brasil. Porque a gente sabe que há concursos que estão logo de cara e são concursos que têm uma demanda maior de matemática e. O concurso, a demanda de história é de história do Brasil, por causa do concurso da ESA, do Colégio Naval, que vem logo primeiro. E depois do ano, você vai ter o, o conteúdo de história geral. Mas para quem está no site, já tem um conteúdo de vídeos gravados, sem ser ao vivo de Brasil em geral. Entendeu? Então, para você, assinante, ele é muito recompensador. tá Então, vale muito a pena essa mudança de dinâmica que vocês vão ter. Então, para vocês não perderem essa dinâmica, assinem para militares que vocês vão se amarrar no conteúdo que vai ser ofertado. E para você que está conhecendo o nosso nosso militares pela primeira vez, né, está vendo a sala no YouTube, galera, faz o seguinte ponto: se inscreve no canal, tá aqui embaixo, assine as notificações, porque além da aula Vai ser produzido todo um material novo de YouTube para vocês, com dicas, algumas informações importantes. E só quem inscreveu e assinou os sininhos, que são três opções de sininhos, silenciar sininhos, né, os principais e todos, você vai assinar, assinar lá todos, porque o YouTube não entende o que é outro. <laughs> Entendeu? Então, praticamente só existem dois. Então, <laughs> foca nesses nesse detalhes, você bota lá todas as sinalizações, e se inscreve no canal porque a gente tem feito pesquisa, você que assiste na sala no YouTube, não se inscreve no YouTube. né? Aí como é que vai saber que tem aula? Aí não pode. Tá errado. É. Não pode! <laughs> e aí você se inscreve para dar aquela força pra gente continuar produzindo outros materiais para vocês. E aproveite nossas promoções aí. Acesse lá o Planetares vê lá. Se não me engano, se você acessar lá o agora no YouTube a página do Planetares o Menezes de fazer um comercial para vocês. E hoje ele já tem um cupom de desconto, fazendo uma promoçãozinha muito boa, se você quer se preparar bem, não deixe de assistir. E qual vai ser a dinâmica inicial então para vocês entenderem desse conteúdo? Galera, é de fundamental importância vocês sacarem como é as principais provas que vocês têm. Tá? E como é o primeiro momento aqui a gente vai destacar a história do Brasil, eu quis trazer um pouco essa dinâmica para vocês, do que é, é essa, o Colégio Naval, SpaceX, tá? Mas, como também vai ter a dinâmica da PM São Paulo, tanto para soldado como para oficial, você vai ter a dinâmica dos bombeiros, ou seja, de Minas Gerais, tanto para soldado como para oficial, que você vai ter esses conteúdos apropriados para vocês trabalharem. Então, não deixe de acompanhar isso, que é de suma importância para vocês, tá? E, obviamente, a gente vai ter muita atividade paralela, você tem os famosos aulões. E nosso aulão, nossas aulas de véspera de concurso é tiro de sniper total. Porque quem acompanhou a ESA ano passado, a gente acertou muita questão. Na semana de véspera mais aulão, a gente discutiu temas, pontos importantes que estavam ali. Inclusive a diferença entre escambo e estanco, né? que foi uma questão polêmica da ESA ano passado. Por quê? Aqui é só atirador de Sniper, aqui é tiro certo, tá? Você pode até tentar se aproximar, tem os caras tentando nadar aí, mas não consegue, não, porque a concorrência não dá, não. Aqui, aqui é, é treinamento de forças espe especiais totais, né? Certeira, certeira que a gente não está à toa na vida, não. E aí, qual é o grande ponto para vocês na aula de hoje? Vocês entenderem essas dinâmicas, né? Obviamente, a aula inaugural é para você conhecer aquilo que você está se familiarizando, né? Obviamente, para a história, para os militares, o maior concurso para gente é a ESA, Tá. Então história do Brasil o que interessa, para colégio naval também história do Brasil o que interessa e para a Sex também cresceu muito a importância da história do Brasil na prova e fora para M São Paulo, né? Para soldado, mas soldados cai mais de história contemporânea, o oficial de barro branco cai mais o conteúdo inteiro e o bombeiro também vai se adequar a esse, a esse ponto de vista. Então a gente tem que entender essa dinâmica para continuar se preparando da melhor forma. Ah, lá meu irmão, eu quero bombeiro Rio de Janeiro. Então tu é prova da UR, você tem que se preparar o vestibular. Aí então, entra nosso irmão, o nosso co lá para o e assiste. Mas, assim, tem que entender essas dinâmicas daquilo que você quer. Por isso que a gente tem que entender essa lógica para vocês, para que vocês possam fazer a melhor, melhor preparação possível. Então, o que eu separei aqui? Separei uns pontos importantes, né? Tipo, o que mais cai na prova, né? Para você entender quais são os assuntos mais recorrentes dentro dessa, desse concurso militar. E algumas questões para você ver como é a construção da narrativa dessas provas. Então, separei aqui a ESA, vou falar também com Cláudio Naval, vou falar um pouco da Sex com vocês e mostrar também como funciona um pouco para a PM São Paulo, para que vocês possam ter sim essa melhor preparação na prova de vocês. Então, ó, não deixem de assistir ao longo do ano, vejam as promoções, vale a pena. Ah, Lameron, é meio apertado para mim ver como isso pode funcionar. A gente está ofertando uns materiais muito maneiros para vocês. que Se inscreve no canal, sabe? Se você se inscrever no canal, você vai ter o um além do online, assim, sabe? Então isso é muito importante. Simulados, preparados, especialmente para vocês. Então para você se adequar e preparar da melhor forma possível para o concurso, então vale muito a pena você acompanhar toda essa dinâmica que o Pro Militario está oferecendo para você durante a prova, tá? E sem mais delongas, tá? Que eu estou parecendo o vendedor do Polishop, né? Frigideira, aquela que não pega cheio, sem antiaderência, né? Aquela que tá com ovo, ovo, voa, né? Aí não gruda, né? Tu vai fazendo na frigideira e gruda. E aí, o que acontece dentro dessa dinâmica? Para começar aqui, vamos entender o que é a prova da ESA. Essa sim que é um grande concurso. Só que, é que eu falo, a ESA, ela é uma dinâmica simples... Ah, Lebrão, pô, fiquei reprovado na história no passado. Não sei, sei, sei. Mas está aqui para dar, pegar a mão de vocês. Entra na minha casa, entra na minha vida, entra no plano que você vai conseguir ter o um contato com o divino da, da aprovação, tá? E aí, o que, que acontece dentro dessa dinâmica para vocês entenderem? A prova da ESA tem lá quase seis questões. Gente, não, não é invenção. Elas geralmente são quatro questões bem repetitivas, bem tradicionais. Uma questão escrota, escrota no sentido assim de decoreba total, aquela, aquela informaçãozinha mais idiota possível que você não, não prestou atenção, porque é impossível decorar tudo, tá gente? A gente tenta decorar tudo, a gente tenta pegar informações demais, só que é impossível, impossível, tá? Porque é muito conteúdo, muito, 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 então é uma dinâmica assim, absurda, você tentar decorar todos os detalhes, todos os revoltos, todas as datas de tudo isso. A gente é humano, a gente falha, tá? Então, para você não sentir, ah, Lamerão, é isso. A prova da ESA são quatro questões. você trabalhar muito bem as, provas, as últimas provas e o conteúdo básico, você consegue garantir, você consegue garantir. Aí tem uma quinta questão que é mal, pessimamente escrita. Quem já fez a prova da ESA é isso? Uma questão pessimamente escrita, com duplo sentido. São dois anos, gente. É, uma, é a, maior, uma, a maior prova que a gente tem aqui. Isso é uma prova gigantesca. Gigantesca. E dois anos seguidos, a Pro... ah, ESA está anulando questão por erro. Né? Então é sempre isso. Uma questão que ela erra, ou ela escreve muito mal, ou ela erra. Né? E uma questão escrota que é para. Se você acertar, é brinde. Né? Mas você vai acertar porque aqui é tiro de snipe. Então conhecer essa prova é de suma importância, porque você não perder essa dinâmica para que você possa entender ao máximo aquilo que vai acontecer. Então, vale muito a pena a gente se atentar a esses detalhes. Então a prova da ESA ela é de suma importância você conhecer essa prova nos mínimos detalhes. E de repetição dica! Você tem que todo mês, duas vezes por mês, rever as 10 últimas provas de história. Refaz, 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 refaz. Te garanto, você vai acertar a questão na prova da ESA só refazendo as questões. Ah, é meu, então eu só vou refazer as questões e não vou estudar porra nenhuma. Não, né, gente? Tu é o cara que está treinando para acertar 6 questões de história. Então, você tem que fazer isso. Você vai garantir as questões de repetição, vai garantir o tiro de sniper e vai torcer, obviamente, para aquela questão mal formulada. Então, é uma questão de detalhes onde você tem que estar ali se preparando e que você vai estar se preparando da melhor forma possível. Então, é por isso que é de suma importância conhecer a dinâmica de repetição. Na prova da ESA, eu coloco aqui alguns assuntos que são destacados aqueles que mais estão ali se repetindo são mais recorrentes. República Velha e período pré-colonial. O que seria período pré-colonial? Porque, só uma dica, o conteúdo da ESA, ele começa já ali na formação do Estado Português. Então, hein, você tem que estudar a formação do Estado Português desde ali da, Re da Guerra da Reconquista, formação do Condado de Portucalense e vir. Dinastia de Borgonha, Avis. Bragança, história do Brasil, tudo isso. Isso é conteúdo que vai estar tá ali para você na ESA. Então não pode começar só, começar só em 1.500. Não, tem que ver antes. Tem que ver antes. Formação do Estado português e vir, e vir, e vir, e vir. É importantíssimo, porque cai muito cai muito formação do Estado português, expansão marítima portuguesa, elementos prioritários ou seja, é de suma importância. Guerra de reconquista, ou seja. Tem que te esse conteúdo, olha como é importante, ele tem uma grande recorrência. Outro assunto de sua importância é República Velha. Então, de República das Espadas, estrutura política, estrutura econômica, movimentos sociais, cara. Dá gás em revoltas, dá gás em invasões. Tá? Separa toda uma dica também de plano de estudo, para você saber estudar bem para essa prova. Separar revoltas coloniais. Revolta na, no império. Todo. Separa movimentos da república. Separa lo, qual tipo de revolta local data. E bota isso no papel. Cola no teto, filho. O César Cielo, campeão olímpico. Cordista mundial natação, ele falava que ele colocava, espalhava papéis pela casa inteira dele, tinha no banheiro, tinha tudo isso, para com, com, com as metas, com as informações que precisava bater. É isso que você vai fazer. Pega aquele post-X. Ah, não tem post-X? Anota o papel de dinheiro e cola com durex filho Faz o que você quiser. Mas bota lá as revoltas, vai espalhando. Tu vai lá no banheiro da casa. Tua mãe não vai entender nada, né? Mas tu vai lá ver a ah, Confederação do Cariri. Revolta indígena pelo colonial. Pô, tu matava a questão. Sabe? Que Muita gente já errou essa questão. Ano retrasado. Então, você tem que se preparar para isso. Essas informações. Porque aí, ó, você vai ao banheiro e faz isso um estudo. <laughs> então, você tem que preparar. Deixa, faça bons resumos. Qual é a diferença? A prova da ESA é a prova de Coremba. E por isso que é torna muito difícil, porque decorar informações demais, especiais, é difícil. Então, não privilegia aquele estudo tentar entender o fenômeno histórico, é mais fácil tentar entender as informações, porque é isso que eles vão cobrar na prova. Né? Você prefere assim? Não, eu prefiro uma prova mais reflexiva do que uma prova de Coreba. Né? Então, isso é uma perspectiva. O colégio naval já é um pouco mais assim. A prova da, da, da PM São Paulo, seja oficial, seja soldado pela Vunesp, é mais reflexiva. Então você tem que sequar se aquele perfil. A ESA não. A ESA uf, é tio de Sniper, é saber informação. Então a República Velha tem movimentos sociais, tem um movimento de crise, ou seja, é assunto recorrente. O outro grande assunto era Vargas. Com detalhe, muito querendo saber Estado Novo e muito querendo saber algo que aconteceu no Estado Novo, que foi a participação do Brasil na Segunda Guerra Mundial. Esse assunto também é de suma importância e é você destrinchar. Tô falando, desafio, pega as 10 últimas provas e vê isso. Pega as 15 últimas provas e vê isso. Eu não vou estar mentindo. Você vai ver uma forte recorrência sobre esse assunto. Obviamente, colônia é o assunto que mais cai, tá aqui com 16, e aí só que você tem revoltas, tá? Coloniais, as famosas nativistas, as, as, é, as emancipacionistas, estruturas tá informações básicas meu filho destrinchar destrincha é saber estudar informações básicas local data papapá é isso que é você organizar pega uma folha de papel branco vai preenchendo é muito mais fácil você manejar você tá no ônibus você tá vendo isso você tá no banheiro você tá vendo isso você tá no intervalo alguma coisa vendo isso ah quer que eu não usar papel tira a foto disso fica no celular olhando sabe é para facilitar essa dinâmica para você ficar memorizando e fazendo questão, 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 questão. Sempre revendo as últimas provas, sempre revendo as últimas provas. É assim que você vai estudar e vai mandar muito alto em História do Brasil. História do Brasil é para você mandar nota alta, recorte alto. Então você não vai dar esse mole. Tá. Outro assunto importante, para o Joanino. Muito, por exemplo, as questões que vão ser feitas, desde a abertura dos portos nas suas Amigas, até as, as criações feitas por Dom João aqui no Rio de Janeiro, principalmente. Revolução Pernambucana, ali, tá? Vale a pena. Pelo Reinado, muita questão de constituição, tá? E alguns elementos das revoltas. Regência, revolta, informação. Segundo Reinado, estrutura básica. Segundo Reinado, um assunto muito grande, que vai estrutura básica. O segundo Reinado também vai falar de revoltas, o segundo Reinado também vai falar de crise da escravidão, de crise do Império, guerra do Paraguai. Ou seja, é para saber essas informações. Outro assunto que vale a pena também destacar é que isso é Nova República. Assunto que sempre cai, questão econômica. Tá? Pode cair outro assunto? Pode, mas tradicionalmente, se você for ver, não estou mentindo, são questões sobre a economia da nova república. Qual o bizu? República, você tem que saber todos os elementos econômicos. É claro que durante o ano a gente vai se preparar para isso, tá? A gente vai rever, isso, obviamente, detalhado. Mas, cara, eles gostam muito na ESA, na Especséc, por exemplo, saber economia nesse período. Tanto que nova república e regime militar são questões versando principalmente sobre economia. República populista, questões versando sobre economia, tá? Então, isso é para a gente entender um pouco essa estrutura básica. E como isso se materializa? São questões bem informativas. Por exemplo, assim: leia atentamente informações abaixo. Era um Estado politicamente centralizado e estável. Né? Aí você vai fazer o que na prova? Valeu, o comando. Assinale a única alternativa que todas as afirmações justificam o periodismo português no processo das grandes navegações. Né? Vamos lá: Eita. possui o melhor, mais equipado exército europeu durante os séculos 15 e 16? Não. Descarta. Estava em uma posição geográfica favorável entre o Atlântico e o Mediterrâneo. Né? Ou seja, contava com a da burguesia mercantil favorável para projeto de navegação para o Oriente. Possuía contatos com comerciantes indianos realizados durante as cruzadas? Não. Ou seja, e aí qual... Já estou descartando aqui as mais bizarras. As mais bizarras são o quê? Você marca a 2 e a 5. É outro bizu de prova que estou dando para vocês aqui. Para você entender como é a dinâmica. A2 e A5. Aí, já cortando isso, você faria o que ó Letra D. Né? Porque você sabe, então, que a posição Portugal, ela era favorável, ela estava na, na saída do Mediterrâneo e na rabetinha da do Atlântico aqui. E já caindo aqui para a África, perfeito. Né? Não tinha um exército, tinha uma bela marinha. Portugal tinha uma bela marinha, mas não tinha um exército dessa forma, dessa grandiosidade, né? E a questão das cruzadas, a Portugal vai muito ficar limitada à questão ali da Península Ibérica, na Guerra da Reconquista, que é uma cruzada, tá? Mas essa rota vai ser conquistada por navegação e com porradaria. Vasco da gama, vai ter que chegar lá e cair no Furdunço. Você vai ter que ter missões guarda-costas, que é um termo que a gente ouve muito pelo pré-colonial também. O próprio Cabral, ele depois de sair do Brasil, ele vai para uma missão guarda-costas ali, no Oriente. Para segurar a conquista ali contra os árabes. Então é uma prova que você tem que saber informação. Isso é o quê? Reflexão, não, Você quer é Então a prova vai se passar essa informação para você. Olha essa questão aqui. Em 1578, Dom Sebastião, rei de Portugal, morre na batalha de Alcaça Kibi. É. Sem descendentes, o trono foi entregue a seu tio Dom Henrique, que viria a falecer dois anos depois, sem deixar herdeiro. Depois de acirrar a disputa, a coroa portuguesa acabou nas mãos de Filipe II, rei espanhol, dando início à União Ibérica. Com esta união, um tradicional inimigo da Espanha torna-se inimigo de Portugal. Das opções abaixo, assinale aquela que se tornou inimigo de Portugal. Aí eu vou falar o que? Obviamente, estou falando da Holanda, que antes era amigo de Portugal. Desde a Baixa Idade Média, Portugal tinha uma relação de proximidade, uma relação de amizade, obviamente, entre quem? Com a Holanda. Diretor, troca de tela aqui rapidinho, por favor. Só para vocês entenderem, inclusive aqui, ó, já vou colocar para vocês né, dúvidas. Esse ano eu vou alimentar também conteúdos extras, essas informações. Né? Podem me adicionar lá no Instagram. Né? O Mundo de Lameira. E aí você vai ter as informações. Mas só para você entender um pouco qual é a dinâmica. Aqui a gente tem aqui ó Portugal. E aqui a gente, embaixo a gente vai ter Holanda. Só para vocês entenderem essa relação é importante. Uma relação de troca. Ou seja, o que a Holanda fazia? Financiava. Financiamento. Ela era muito importante dentro da questão do financiamento da lavouras açucareiras, enquanto você vai ter em troca aqui Portugal assegurando ao lã da que o refino, tá? O, a distribuição e obviamente o transporte. Então Portugal tinha uma relação de proximidade. melhor ah, mas e como Portugal ganhava dinheiro com imposto, né, gente? Tinha uma relação de proximidade com a Holanda. Portugal era o que BFF da Holanda. Só que isso vai acabar porque a Holanda era inimiga de quem? Da Espanha. Então, por que era inimigo da Espanha? Porque elas vão entrar em guerra. Porque elas vão entrar em guerra? Porque o meio Felipe II, que era, virou rei de Portugal, ele também tinha direito sobre os Países Baixos e ele vai impor isso. Só que a Holanda não vai aceitar e você vai ter o início da independência holandesa, o que vai gerar inúmeros conflitos. E logo, se os dois estão em guerra e a Espanha agora é o, o rei espanhol, é o rei de Portugal, a Espanha obviamente não irá permitir esse detalhe essa informação. Então gente, pisozinho aqui para que tiver um print rápido. print rápido. Tirou print rápido, tirou print rápido, tirou print rápido, tirou print rápido. E aí mais informações, bota lá no Mundo de Lamira que a gente vai trabalhar. Já se inscreveu no canal, toque de tela diretor. Já assinou notificações porque é muita informação que vocês vão ter ao longo do tempo. E aí vou mais uma questão aqui. poeirado é aqui. Os interesses da região platina levaram o Brasil a participar de três guerras, contra o Rosa, presidente do Uruguai, e na Argentina, respectivamente, contra a guia do Uruguai e a guerra do Paraguai. Estamos falando, obviamente, das questões platinas, né? Que culminam na guerra do Paraguai. Sobre esse tema, leia as informações abaixo. Garantir o direito da, de navegação pelo Rio da Prata, formado pela junção do Rio Paraná e Uruguai. Ele está perguntando aqui, ó. Assinale é a única alternativa que apresenta todas as afirmações corretas dos objetivos brasileiros nesses conflitos. Então tá. Garantir o direito de navegação do Rio da Prata formado pela Junção do Rio de Paraná e Uruguai. Garantir permanência do Lopes presidência do Paraguai, pelo contrário, ódio a Solano Lopes, Dom Pedro II vai implementar, manter o Uruguai como província. O Uruguai já era emancipado desde o final da Guerra Cispatina no Tratado do Rio de Janeiro, que reforma a independência do Uruguai. Impedir que a gente não anexasse o Uruguai, temos um bom elemento aí, tem a ver. Conquistar a série de produção do Pacífico, não era esse ponto. Então, qual era o mesmo aqui, ó, 1 um em 4, né? A questão da navegação do Rio da Prata, não só de obter navegação, porque o Rio da Prata era o principal, era a Bacia da Plata era a principal bacia de navegação comercial que a gente tinha, e qual o outro detalhe? Impedir também que naquele momento, Solano Lopes obtivesse... A navegação livre pelo Rio da Prata. Por quê? Porque a gente competia na produção de arramate. Tá? O Brasil é o maior produtor de arramate e o Paraguai tentava competir com a gente. Então, isso era uma questão importante de anexação, de disputa geopolítica local. Né? Tanto para mostrar a liderança, a liderança brasileira naquela região, a presença brasileira naquela região, como também para você mostrar ali essa relação de disputas econômicas. Solano Lopes é o cara do Paraguai que vai iniciar a guerra, obviamente ele não pode continuar. Dom Pedro II ele é muito criticado porque só vai sossegar enquanto o Dom Solano Lopes perder. Esses conflitos são depois da Guerra Cisplatina, então o Uruguai não é mais província. Né? E, obviamente, a questão de Uribes Rosas, questão Aguirre, tem a ver com a questão da Argentina tentar anexar o Uruguai. Como a Guerra Cisplatina também tem relação com isso. E não é uma questão de sair da posição atlântica, não sei se reparar o mapa, o Uruguai, filho, não dá para, para o Pacífico, tá? Então, você tem que Brasil, Uruguai e Argentina cercando assim. Então, você vai estabelecer aqui, obviamente, a letra A, tá? Então, essas dicas são para mostrar justamente isso para vocês. Olha isso aqui também. O Estado Novo foi um período chamado de, da chamada Era Vargas, em que o presidente tinha os mais amplos poderes. das alternativas abaixo, aquela que a a, a, a ponte é aquela que corresponde a um evento ocorrido durante o Estado Novo. Né? Durante o Estado Novo é aquele que a gente chama de 37 a 45. Então tem que ser a data, data. Né? A população paulista deflagrou a Revolução Constitucionalista, 32. Criação do Ministério em 1930, de e 30, não. Tentou Comunista, 35. Né? Ou seja, passo, passo, o governo apoiou a lei de sindicalização que definiu sindicatos como órgãos, consult, como órgãos consultivos. Né? A intervenção em relação de sindical, controle, você vai ter muito uma relação ali. Né? O que? O Estado assumindo o sindicato, o Estado fazendo um corporativismo econômico, né? criação de sindicalismo em peligro. Aqui não. A participação do Brasil na Segunda Guerra Mundial como força espersonal brasileira. Aquilo que eu falei, assunto repetitivo, que cai muito na questão sobre Era Vargas. Então, letra E. você entender que essa prova ela é sim muito repetitiva. Para vocês destacarem, aí a gente vai para a né? Outra discussão que cai muito para vocês que vocês possam entender e que tem estado no Brasil. A spex só passando aqui, é também um assunto que cai em história geral, né? Só dar um bisuzinho aqui para vocês, já rapidinho. é um momento que eu falo história geral aqui para vocês, ó. Onde você tem a divisão clássica de assuntos, ó. Se você for ver idade contemporânea na né? especificação, é o assunto que mais cai de todos, né? Guerra Fria, porque eu posso inserir que o socialismo é o um grande assunto. Revolução Francesa, as guerras mundiais, né? São assuntos ali que estão presentes. Doutrinas, que são muito relacionadas, inclusive, com o iluminismo, são assuntos que estão ali muito presentes. Idade Moderna, expansão marítima, reforma religiosa, né? Ou seja, iluminismo, são assuntos muito presentes. Idade Média, sempre aspectos básicos, são assuntos recorrentes, presentes, que vão estar na prova de vocês também. E cai a história geral. Só que o assunto hoje é história do Brasil. Então o que cai a história do Brasil ali das PSX? É caralho, meu quero as informações. É só baixar o material, né? Tá aqui na descrição do vídeo no YouTube, né? Aqui embaixo. Nosso site eu acho que tá aqui de ladinho. Né? Pelo menos antigamente era, tá mudando tudo que design assim, né? Tem embaixo tudo. Tá, tudo. tá tudo embaixo agora? Tem tudo na descrição do vídeo ali. Mas no site também nosso? Tem, tem o um site. Ele tá aqui embaixo? Tá ah, embaixo. Então Entendi. tá. Não, isso é no, no YouTube, não é isso? Sim. Na nossa transmissão, para baixar o material da aula. Se não me engano, além do YouTube aqui embaixo, é que fica aqui na lateral do vídeo, baixar o material, tá? Então você baixa isso tudo. Pra você vai ter essas informações. É porque o assunto hoje realmente na história geral, você baixa, não tem dúvida. E se inscreve no canal e assina a notificação. Tá? Não, vai, não vai dar essa pernada hum. na gente. Dá aquela fortalecida. Pedro. Aqui eu botei com o pré-colonial dentro do período colonial, tá? Porque já, no, já ali já não é uma recorrência tão grande e a gente discute isso em tá, geral em expansão marítima. Entendeu? Então vai esse ponto. Agora, revoltas também vale muito a pena destacar. Né? Revoltas comparativas, revolta emancipacionista e misturada com revolta nativista. Aqui nas PSEX, eles, eles colocam até as questões, as revoltas mais tradicionais para cair na prova de vocês. Então, vale a pena você reparar esse ponto. Revolta é assim. União Ibérica e expansão, expansão, é, expansão estrangeira, assunto importante. Como é importante na ESA e como é importante no colégio naval. É assunto quente que você tem que estar voando. Tratar de li limite de expansão marítima é assunto quente que você tem que estar ciente disso e você tem que estar voando. Tratar de limite é de sua importância você entender essa estrutura. Período joanino... Importante porque já traz essas discussões para vocês, tá? Essas organizações capitanias, né? Pouquíssimo ali. Você vai ter para o gerais, mineração. São questões isoladas nos últimos anos, né? Primeiro reinado, constituição, Federação do Equador não é assunto tão recorrente nos últimos anos. Óbvio, que tem que estudar tudo. Emergencial, principalmente revoltas, a predileção por revoltas, saber informações de revoltas, comparar essas -se revoltas. Segundo o reinado, olha lá, aspectos gerais, recorrente, né? estrutura básica, Guerra do Paraguai, questões patinas, e depois a crise do segundo reinado. é velho, movimentos sociais, crise, aspectos gerais, que já estão tradicional, mas não caem tanto, mas movimentos sociais caem muito. Era Vargas, Estado Novo, estrutura básica, governo constitucional, já a primeira fase já não caiu tanto. Está sumido nos últimos anos. o Liberal já é um assunto tão pre presente. Muito presente, por exemplo, no Colégio na, Naval, na mas não estão aqui. E são questões econômicas. Pelo militar não caiu nos últimos anos, mas sempre agora a gente já tem uma tendência maior, uma possibilidade maior de cair. E se for seguir a mesma lógica da, da ESA, vai cair questão econômica, como a Nova República cai questões sobre economia, para que a gente possa entender isso na prova de vocês, beleza? E como é uma questão da sexo, para vocês entenderem? Olha, um conjunto de forças e motivos econômicos, políticos e culturais impulsionou a expansão comercial e marítima europeia a partir do século XV, o que resultou, entre outras coisas, no domínio da África, da Ásia e da América. O fato que marcou o início da expansão marítima portuguesa foi, né? Você quer saber o primeiro fato, né? Então é uma muito diretiva. Muito... Seria uma mais... ESA um pouco com mais palavras, inclusive nessas respostas, mas. Inclusive, tem questões das PSECs que já caem re... nas PSECs e vão cair na ESA anos depois. Então, recomendo também, faça sempre as provas... De... Ah, eu quero ESA, mas pega a parte do Torre Brasil das PESEX e faça também, porque pode cair questão repetida. Aqui, a conquista de Ceuto, 1415, é o marco inicial desse processo, o início de tudo, tá? Acabou Esperança, 88, 98, 98, né? Ou seja, a Viz, ela é... Aquele essencial para mudança, mas é na dinastia de Avis, depois disso que você vai ter essas conquistas. Descobrimento, descobrimento do Brasil, né? A conquista de Ceuta. A prova da Espeçax é também é muito isso também. Ela trabalha ali, ó, com essas questões parecidas aqui, ó. Já a gente já viu essa questão, com um, dois, três, quatro, cinco, repetidos. E a gente já viu essa questão, a gente vai para a letra D aqui, só para vocês entenderem. E essa questão três: as relações entre metrópole e colônia foram regidas pelo chamado Pacto Colonial. Sendo esse aspecto uma das principais características de estabelecimento de um sistema de exploração mercantil implementado pelas nações europeias em relação à América, com relação ao Brasil, do que constava esse pacto. Né? Ou seja, as colônias só poderiam produzir artigos manufaturados, lembra? Manufaturado é mais caro. Então, nesse certo momento, quem inventa a manufaturada, que não é a, mat é a matéria-prima trabalhada, é a metrópole. Né? A produção agrícola seria destinada exclusivamente à subsistência da colônia? Não. Você tem o açúcar que é um de exportação, né? A produção da colônia seria restrita ao que a metrópole não tivesse condições de produzir, né? D. A colônia poderia comercializar a produção e exceder essas demandas da metrópole? Oficialmente, não. Portugal permitiria a produção de artigos manufaturados pela colônia desde que a matéria-prima fosse adquirida pela metrópole? Também não, né? Ou seja, manufaturado não tem isso. Você vai ter aqui a letra C, né? Ou seja, a produção é restrita de acordo com a demanda da metrópole. Então você faz esse elemento aqui da letra C, beleza? E como é o Colégio Naval? O Colégio Naval também é uma discussão tradicional da gente. Ela traz alguns pontos importantes e aí você vê que, olha, como a comunhão ibérica nações estrangeiras é muito importante, uma recorrência nos últimos anos forte. Aspectos gerais pré-colonial, já cai mais governo geral, os capitanias, como se, se organiza, se constitui, tá? colonial bem menos, tratado de limites bem menos, mas são questões mais difíceis e elaboradas. Eu considero a prova maior dificuldade, a prova do Colégio Naval, as questões de história do Brasil são bem elaboradas. Ela tem recurso, trabalha com imagens também, então tem essa diferenciação. Revoltos nativistas, né? mineração. Primeiro Reinado, Constituição. Constituição é um assunto tem que está. qualquer prova, especie sex, esa, colégio naval. PM, você tem que estar sabendo todas as nossas constituições cabaraba, inclusive aquelas que não foram postas em prática como os 23, inclusive menos importantes como o ato adicional 34. Vale a pena destacar essas discussões. tá? Ou seja, aqui já aspectos gerais caem muito mais regência do que isso, se você for comparado às PSECs. Então já tem essa recorrência. Segundo o reinado, aspectos gerais, estrutura básica, economia e política, é muito. Guerra do Paraguai segundo reinado ali em paralelo. Né? República Velha, já aspectos políticos, já é um assunto muito forte aqui. Olha como a prova, uma prova muda. Na espécie Sex, uma coisa, na uma, uma coisa, aqui já é outra. Então já vai trazer esses elementos. Estado novo, sempre muito quente, sempre um recorrente. Agora, República Liberal cai muito. Se você for ver, questões econômicas, sempre muito bem trabalhadas dentro dessa prova, nessa recorrência. Já caiu também, questão militar, sempre direção para a economia. Nova República, sempre questão de economia. Ali da República Liberal para cá. Estuda principalmente economia, tá? porque é aquilo que pode cair. E como isso cai em prova? Olha como a questão é mais elaborada, olha só. Aqui já, já tem muito mais texto, tem que pensar em adequar. O Brasil integrou-se ao quadro econômico europeu com uma colônia de exploração com relação à economia colonial brasileira. É incorreto afirmar que, a ah, durante o período Pombalino, com o objetivo de fortalecer o horário régio, Houve um aumento da carga tributária e consolidação de monopólios, criação de companhias gerais de do comércio do estado do Gran Pará, Maranhão e Pernambuco e Paraíba. B. A pecuária nordestina se caracterizou por ser uma atividade econômica subsidiária à economia açucareira, voltada para o mercado interno, organizado de forma extensiva e o que comportou predominantemente a mão de obra escrava. A geral do sertão, se caracterizar pela coleta de recursos fl florestais da Amazônia, tais como cacau, guaraná, organizado pelos jesuítas, tendo como mão de obra predominante indígena, por isso que também tinha a presença de jesuíta. Né? O açúcar tornou-se carro-chefe da nossa economia colonial, porque possui alto valor de mercado externo e viabilizava a ocupação territorial ali no litoral, né? de contribuir para a estruturação da classe colonial. Perfeito, né? A mineração provocou um grande momento demográfico. Crescimento de vilicidade, articulação de mercado interno e uma maior diversificação do extrato social e econômico. Perfeito. Por causa da própria dinâmica urbana. Então aqui você vai de letra B. porque a letra B está errada? Ups. A mão de obra pecuária é predominantemente livre, não escrava. Tá? A escrava está concentrada na plantation, a escrava está concentrada na mineração. tá? Então vale muito a pena você perceber. Olha uma, uma questão muito mais elaborada se for comparar com o que tinha, já viu. Olha essa questão aqui também, bem elaborada. Considerando que as atuais circunstâncias do país exigem todo o sacrifício das suas comodidades e interesses, em favor da defesa da causa pública, resolveram os abaixo assinados fundar um partido ao qual eu denomino Partido Democrático. Um ameaçai significativo para inculcar o seu principal objetivo para obter para o povo livre de exercício da soberania e das coisas de representantes. O texto apresenta o cenário vivido pelo Brasil quando a disputa de sucessão do presidente Washington Luiz. Com relação ao Partido Democrático nessa eleição, é correto afirmar que. Ou seja, Partido Democrático assunto que não se discute muito, o de Naval vai lá e pega. Assunto com boa estruturação política, mas já é uma crise do PRP, o Partido Democrático, inclusive, vai apoiar Vargas, ele rompe da Aliança Liberal, ele rompe com o PRP, cria um Partido Independente já de cunho Nacional, apoia Vargas, mas depois também está lá presente na re na Revolução Constitucionalista 32, já insatisfeito com Vargas. Então aqui ele mostra justamente isso, ou seja, formado decidente da Partida Republicana Paulista e apoiou a candidatura de Vargas ali contra Júlio Prestes, tá? Para você entender essas dinâmicas independentes. Júlio Prestes que era o candidato do PRP, não confunda Júlio Preste nunca com Luiz Carlos Preste. a coincidência está só no sobrenome. Olha essa questão aqui também interessante, com relação ao... Segundo Reinado, coloque verde verdadeiro ou F de falsos informativos abaixo. Ocorre no Brasil o crescimento de atividades econômicas, como a criação de bancos, ferrovias e casas comerciais, favorecido pela disponibilidade de capitais antes de utilizar o tráfego negreiro. Então, a gente está falando do surto industrial, né? Dois, durante o segundo Reinado, o Brasil colocou em prática um política externa na relação platina que tinha como objetivo garantir sua hegemonia política e livre navegação na da, da Prata. 3. a guerra do Paraguai tem como consequência no Brasil um acréscimo do seu endividamento externo e a queda da influência dos militares na sociedade. Um aumento da influência dos militares na sociedade. Então, ó, aqui o quatro, lá, tinha um quatro. O crescimento da economia brasileira na segunda metade do século XIX favoreceu uma profunda reconfiguração da estrutura fundiária da influência política burguesa urbana no Brasil. Não, né? A economia ainda é água exportadora e permanece a isso até ali do Varguista, então VVFF é uma questão muito elaborada que te faz pensar. E para afinar aqui na PM São Paulo, né? para você ver um pouquinho um pouco dessa organização, você vai conseguir entender. A Revolução de 30 promoveu transformações significativas da história do Brasil. Sobre a Revolução de 30, pode-se afirmar corretamente que resultou disputas por terra entre camponeses e pecuaristas do nordeste brasileiro, né? propiciou estabelecimento de relações diplomáticas. Com os Estados Unidos, você apresentou os grupos sociais interessados em elaborar uma nova Constituição, ordenou o período da história brasileira, conhecido como Era Vargas, bem dado. Né? Ou seja, é direta, mas também pode trazer uma questão sobre Constituição republicana. Pode-se afirmar sobre as Constituições republicanas brasileiras que, ah, devido à participação na Brasil na Segunda Guerra Mundial, o governo instituiu uma Constituição antidemocrática em 1926. Pelo contrário, é democrática, apaga o Estado, novo ditadura. Então você já tem que refletir historicamente sobre o assunto. Sabia o que é um conceito antidemocrático, é um conceito democrático? Você consegue ter diferenciação. Então a PM é uma prova decoreba, mas também com algumas questões que te exigem um mínimo de reflexão histórica, como o Colégio Naval também te pede. Spacex e ESA são mais decorebas. Né? O Estado de São Paulo opôs, por meio da Revolução de 32, a redação e a votação de uma Constituição. Se opôs na revolução constitucionalista, ele quer uma Constituição, né? O governo militar promulgou uma nova Constituição brasileira em 67, embora continuasse a decretar atos institucionais. Né? Letra C, perfeito. Impõe a, a, a estandarte número 4. Ah, teve vai 5 ainda, e teve outros atos institucionais que foram implementados. Então, você vê que você tem que ter essas percepções históricas. Essa questão aqui é muito interessante: ele fala sobre a criação do CIFAM, que, que hoje seria o IFAM Instituto de Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, né? Naquela época, serviço de patrimônio histórico e artístico nacional, tem a ver com a Era Vargas, né? uma valorização da nossa memória, ou seja, muito do apoio dos modernistas brasileiros à própria Era Vargas, ó. em contexto de reconstrução da identidade nacional, a partir de elementos como patrimônio, que apresentava a história na preservação de alguns edifícios históricos, evidenciando a parceria entre intelectuais e Estado na formulação de importantes políticas públicas. Ou seja, reparou que a questão já é muito mais reflexiva? Isso aqui é uma prova para soldado da PM. De oficial também, porque quem faz a prova da PM São Paulo já é a VUNESP, que é uma banca de vestibular clássico, então ela vai te exigir já uma perspectiva um pouco diferenciado de prova. Então, galera, é isso. Semana que vem começa tiro de sniper para todo lado. Lembre-se: algumas aulas do dia não serão transmitidas no YouTube, só para quem é assinante. É só acessar aqui, ó, proabilitagem.com. ver também as promoções que estão rolando, né? rolando. promoções, A gente não está deixando você na Rua da Amargura para você ter uma melhor preparação online, não só online do Brasil para o concurso militar, tá? Pro militares, vamos lá, não deixe de se inscrever no nosso canal, ativar a notificação porque tem conteúdo além de aula para vocês que vale a pena, são dicas fundamentais que vocês vão ter. Vá lá, lá no meu Instagram, ó, volta troca de tela aqui diretor, o Mundo de Lameira, tá? Tudo junto no Instagram, me segue, vai, tem conteúdo, tem dúvidas você pode mandar para mim que a gente vai estar trabalhando muito durante o ano para que você fique fardado, para que você já garanta cedo a sua estabilidade para a vida inteira da sua vida, beleza? Vida longa e próspera e boa sexta-feira da maldade para vocês!